بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحابه اجمعين ازكى صلاه واتم التسليم وبعد Estimados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa sequência relacionada aos verdadeiros servos do misericordioso, aquilo que chamamos de Ibadur Rahman. Depois de termos abordado na lição passada a questão relacionada a juntar-se ao imã no solá, hoje vamos abordar alguns aspectos relacionados ao solá em congregação, a importância deste solá. Em congregação, como prática dos verdadeiros servos do Misericordioso. Os verdadeiros servos do Misericordioso juntam-se ao Imam, uh, juntam-se à congregação no Masjid, tendo em prática o versículo do Corano, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Façam salah, façam rocô com aqueles que estão a fazer o rocô. Inclinem-se com aqueles que estão -se a se inclinar. Portanto, está a falar aqui, obviamente, do salah em congregação. Uh, nós temos vários ahadiths. Primeiro, nós temos que entender quando se fala de salat em congregação, da importância, ou os ahadiths que nos mencionam que o salat em congregação tem recompensa de 25 a 27 vezes mais do que o salat individualmente. Este salat refere-se ao salat no masjid. A congregação no mastid e não naquelas congregações que nós fazemos. Não são aquelas congregações que nós fazemos, no nosso local de trabalho, congregações que nós também criamos até no Mastid, após de se efetuar o solar em congregação no Mastid, e nós criamos as nossas congregações. Não é isto. E nós temos a hadith para provar esta prática. Obviamente, se nós estamos num certo lugar, fora, distante do masjid, queremos fazer solá. Outras pessoas também estão lá para fazer solá. Não há nenhum problema em fazermos solá em congregação nesses momentos e nesses lugares. Mas aqui estamos a falar, esta virtude de 25 a 27 vezes mais solá feito em outros lugares, refere-se à virtude do solá feito no masjid. Solá em congregação, feito no masjid. Porque nós temos aqui um hadith que foi narrado por Abu Huraira, que encontra-se no Bukhari, e o muslim o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz, solá tu rajul fi jama'ah o salá do indivíduo feito em congregação supera o salá que ele faz no seu local de trabalho, que ele faz na sua casa, que ele faz no, no mercado, supera 25 vezes mais do que esses outros salá feito nesses outros lugares. Por quê? Porque quando ele fizer o udo, e fizeram o Udu de forma perfeita. Onde fez o Udu? Fez em sua casa. O profeta diz. Ilal masjid. Em seguida, ele se dirigiu ao masjid. Portanto, aqui logo nós entendemos a recompensa de 25 a 27 vezes mais é aquele solá feito no masjid. Porque o hadith aqui menciona. Ilal masjid. Em seguida, ele foi para o masjid. Lá illa o que, que lhe faz sair de casa? É o salá. Lam لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة، أكد باسكيل فوردان um grau no jannah é elevado, um pecado é expiado, faidha lam malaika, quando ele fizer o salá, os anjos continuam a fazer doá para ele, desde que ele esteja no local onde ele fez o mas desde que ele não quebra não o seu doa, os anjos dizem, Allahumma salli alayhi, ou Allah envia bênçãos para ele, ou Allah perdoa ele, ou Allah tenha misericórdia dele, wa la e o tempo todo que ele estiver à espera do solá, ele será considerado como se estivesse no solá. Nós falamos aqui o hadith onde o cego que veio e pediu o profeta sallallahu alaihi para fazer o solá em casa o profeta sallallahu disse se você escuta o adhan, você não tem a prerrogativa de fazer o solá em casa, deverá ir para o masjid. De acordo com a narração de Jabir bin Abdullah, o profeta veio, uh, Umar uh, Uh, e, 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 e o hadith menciona ou oh, a narração uh, do, do deste indivíduo que, que não conseguia fazer o salat no masjid o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que ele tinha que fazer o salat no masjid quando nós fazemos o salat no masjid Allah protege-nos do shaytan o shaytan distancias daquele que faz salat no masjid como وحديث كين كونترس ابو داود ب عبد الله بن عمر رضي الله عنه، يقول لك صلى الله عليه وسلم، عندما انترافا المسجد، قال أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. رسته ايش الدعاء؟ الرسول صلى الله عليه وسلم رسته ايش الدعاء؟ و حديث من شانه، عندما وقفت هذه الكلمات، الشيطان قال Ho fi dhamin ni sa'a il este indivíduo está protegido de mim para o dia todo. Quando entra no masjid, obviamente faz doa Allahummaftah li abwaaba rahmatik e ainda diz A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytan ar-rajim. O Shaytan, ele próprio diz que este indivíduo está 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 isento, não é, de da da minha tentação. O Shaytan distancias deste indivíduo que pronuncia essas palavras do Hadith conforme o Profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou. Portanto, quando nós vamos isso acontece quando nós vamos o masjid. Não acontece quando nós fazemos em nossa casa ou quando nós fazemos no nosso local de trabalho ou quando nós fazemos salat a qualquer outro lugar. O mérito, o benefício não é de fazer salat no masjid está não é ou este doar você vai proferir quando você for fazer salat no masjid e você saiu de casa não pretendia senão ir para o Masjid e fazer o Salah no Masjid. Portanto, aqui temos uma evidência clara, porque o Hadith menciona de forma cristalina, "La يخرجه illa الصلاة ثم خرج المسجد Em seguida, ele direcionou -se ao Masjid, não saiu, senão por causa do Salah. Foi para o Masjid, deve ser esta uh, a pretensão. E este é o motivo que faz com que uh, o Salah uh, em congregação tenha esta virtude, este mérito de 25 a 27 vezes mais do que o Salah feito em qualquer outro local, conforme o Hadith que acabamos de explanar. Que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós o tawfiq e compreensão uh, do Hadith e coloca, fazer, co, faça com que nós, nós uh, coloquemos estes estes ahadices, em prática, para que, obviamente, consigamos alcançar estes méritos todos que estão aqui mencionados. Dizakumullahu khayra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.